tornou realidade. Agora essa fera aqui já nasceu cantora. Com 3 anos, o que você ganhou na Itália? Foi de macaronada e que mais? É, de macaronada também. Eu tinha 2 anos e 8 meses quando eu tinha primos que faziam parte de uma banda que me botaram num festival de criança. Chamava The Kinodoro. Era um festival que era, tinha pra gente grande, que era o San Remo, e fizeram pra gente pequena. Olha, e o Pipo Baldo. E eu ganhei! E o Pipo Baldo que apresentou? Pipo Baldo! É, já vem aqui Pipo como Baldo! Não. Então, e a Alba Pariente também apresentaram. Muito bem. E aí você veio pro Brasil, e aqui você ficou de 5 anos até agora? 5 anos aqui? Até. Morei aqui até os 20 anos, né? Isso. O que você tá fazendo aqui? Você estava trabalhando com música no Brasil? Tava. Eu sempre trabalhei com música, sempre fiz show. E no começo eu cantava música italiana porque as pessoas pediam, né? Que aquela coisa... Ai, é tão bonitinho, canta italiano, aquelas coisas. Então, você era daquele tipo que chegava em casa, a mãe e o pai levavam você na sala e você mandava italiano na vida dos caras, não? Mandava italiano na vida de todo mundo. É mesmo? Subia em cima da mesa, subia em cima da mesa e ficava cantando. Se não tinha plateia, chamava todo mundo. Era... E aí, quando é que aconteceu? Foi em 1990 que você foi descoberta? Foi... Em 89 eu conheci o meu empresário hoje, o David, que é também da Cyndi Lauper, né? E em 89 a gente se conheceu, né, através da gravadora, porque é a mesma gravadora. E ele perguntou, né, o que eu queria fazer e tal, quais eram os meus planos profissionais. E eu falei que eu queria ter uma carreira internacional. Provavelmente pelo fato de, desde criança, ter cantado em cantos diferentes, né? Aquela que confunde tudo. Em países diferentes. Eu já sempre pensei em fazer um trabalho, assim, não só num país só. Mas claro que o Brasil, pra mim, é... Sabe, eu fui criada... Minha mãe é brasileira, meu pai é italiano. Então, eu fui criada aqui. Eu tenho aquela coisa brasileira. Claro que eu queria vir pro Brasil. Fazia um ano, quase 2 anos que eu não vim ao Brasil. Mas eu queria só lembrar o seguinte, que pra... Tudo isso foi feito, esse investimento na Débora, porque ela tem muito talento, não adiantava todo esse investimento, ela ficou um ano estudando inglês para cantar e falar inglês bem. Foi. Ficou estudando canto para dançar, ela não é caçula, não, não sabia cantar. Não. Então não adianta nada esse tipo de investimento se ela não tivesse talento. E é isso que a gente quer mostrar aqui, quer dizer que agora já está tudo em ordem, primeiro álbum lá gravado. Primeiro, né? Álbum, eu tive que cantar, quer dizer, o que eu mais estudei mesmo foi a pronúncia. Né? E também tinha outras pessoas que me ajudavam a fazer a tradução, por exemplo, Inocência, que eu cantei um pedaço em português, foi porque eu escrevi essa música em português e a gente fez e daí eu tive que fazer a versão em inglês. Você então, mesmo que fez? Eu que fiz com a ajuda de outros letristas, que eu não tinha ali, eu não falava inglês. Não, foi assim. Era cheeseburger, hot dog e tudo bem. Maravilha.